imaginava. Ah, então eu vim ver minha namorada Coelha, ela tá bem? Coelha, deixa eu ver aqui. Sim! Ela tá. Bom, ela tá melhor do que tava, pelo menos. É, como assim? Como assim? Cadê? Eu quero ver ela, eu quero ver ela. Calma. Olha só, você tá no hospital, mas calma, tá? Porque aqui não é a casa da mãe Joana. Olha, você vai fazer o seguinte, você vai seguir reto aqui, até lá no final, e depois você vira à direita, tudo bem? Não, tudo bem, mas ela tá bem, ela tá bem. Olha, foi aquilo que eu te falei. Ela ainda tá se recuperando e tudo mais. Tá, eu vou lá, obrigado. Coelha, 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 coelha,
Minha mãe nunca me falou nada sobre isso. Eu nunca tinha vindo aqui. Inclusive, eu tenho até medo de vir ao hospital, porque eu odeio hospital. É muito estranho. É, na verdade, esse hospital, porque ele tem uma aparência esquisita por fora, você já viu? Eu penso assim, eu quero ser médico, mas eu quero ser médico pra cuidar das pessoas. Eu não gosto que ninguém cuide de mim. É, eu também pensava nisso, mas a minha cabeça tá doendo tanto que eu quero alguém cuidar de mim, sim. Ah, eu vou pedir ela pra deixar eu cuidar. Por favor, eu tava com tanta saudade de você. E aí, como é que tá o povo lá? Ah, então, eu não tenho visto muito a galera, mas eu falo com o Lobinho. Aquela Ana, ela anda meio sumida. Ué, que estranho. Ai, Eu enfim. também acho. Ai, minha cabeça tá doendo muito. Pera, eu vou ver se tem algum remedinho ali. Pera aí. Precisamos conversar. Então, zelador, isso aí eu como você planejou mesmo, tipo, então, os dois brigaram, eles pediram, me perguntaram um monte de coisa, tipo, um monte de coisa mesmo, e eu contei tudo que você queria que eu contasse. Ah, muito bem, muito bem. É assim que eu gosto, quando meus planos dão sempre certo, quando andam como um trilho de trem no trilho. Não, pera. De um trem no trilho de trem. Você entendeu o que eu falei? Entendi. É isso aí. E também eles acreditaram direitinho. Eles acreditaram tudo em que eu falei. Tudinho, tudinho mesmo. O que você inventou pra eles dessa vez? Ah, eu falei que você tinha falado pra mim falar, ué. Que você, na verdade, é um adolescente, que você é aquele cara lá, que o seu amigo lá, que deu um fora nela. Mas e se eles forem atrás do seu amigo lá? Ah, ele não tá mais na escola, ei, né? Espera. Você veio até aqui sem ninguém te perseguir, né? Ah, sim. Que eu não sei o que aconteceu. Você tem que tomar muito cuidado. Se acontecer alguma coisa comigo, eu vou pegar você. É que, tipo assim, a coelha, eu não sei o que aconteceu, mas ela desmaiou. Isso não tava nos planos, tava? Ela o quê? A coelha, ela desmaiou. Tipo, a gente tava discutindo, aí no final ela desmaiou. Ué. Ah, isso é muito melhor do que eu esperava. Isso é muito melhor do que eu esperava. Tá, mas... você não tinha planejado isso então, né? Não foi culpa sua, foi? Na verdade, não, mas foi muito bom ter acontecido, porque agora eu posso ir atrás dos meninos. Ai, meu Deus, calma. Então tá, se não foi planejado, então por que seria bom? Bom, agora nós podemos pegar ela sozinha no hospital e os meninos aqui na escola. Eles parecem ser meio burros, meio bobos. Pera, como assim pegar ela no hospital? Ainda não entendi. A gente vai roubar ela do hospital, é? A gente pode tentar, digamos que, apagar ela, sabe? Ah, meu Deus! Agora que eu... Nossa, isso é um ótimo plano, na verdade. Porque, bom, uma coisa também que não saiu como você planejou, que ela me bateu e ela puxou meu cabelo. Ah, mas só eu te avisei que poderia ter acontecido. Eu falei pra você treinar o quê? Jiu-jitsu! Jiu-jitsu! Ah, mas eu sei lá, eu não vou treinar isso aí não. Eu achei que ela não ia me bater, ué. Eu só beijei o namorado mas dela. Mas bem que você mereceu. Ué? Você fez o quê? Você beijou o namorado dela? Beijei. Pois bem, isso é óbvio que ia acontecer. Mas espera, você que falou pra mim beijar ele? Sim, mas... eu falei também pra você treinar. Tá bom, entendi. Eu espero que você tenha feito uma desculpa e uma atuação muito plausível à sua altura. Porque se eu descobrir que eles me encontraram aqui e vai sobrar pra mim, eu vou fazer sobrar pra você também. Não, Razor, a
desmaiou, daí ela foi parar no hospital e o Zor tá todo desesperado atrás dela. Provavelmente ele deve estar lá no hospital. Ai, coelhinha, eu te amo, coelhinha. Ei, mas espera aí. Você não tá afim desse Razor também não, né? Eu não tô afim dele, mas ele é tão lindo. Certo, e o lobinho? O que que tem, lobinho? Depois que vocês ficaram presos aqui durante semanas. Ah, ele age às vezes de uma forma estranha, como se ele gostasse de mim. Mas, digamos que eu talvez também goste dele. Mas é só talvez. Não, olha, olha, Ana. Se você ficar se envolvendo com essas... Ah, eu não vou nem te falar nada, né? Eu não vou nem te falar nada. Tá, mas deu certo. É, você mandou contar aquela história e eles acreditaram, eles não duvidaram de nada e agora tá tudo certo. Ah, inclusive a coelha queria que eu virasse do time dela, só que os meninos não aceitaram ainda bem porque ela me ameaçou muito e você sabe como é, né? Sim, e outra coisa... Você sabe se eles estão arrumando algum plano contra mim? Ah, isso eu não consegui descobrir, não. Ah, mas eu posso descobrir se eles estão armando algum plano. Então volta lá e descubra, menina! Ai, tá bom, tá bom, tá bom! Você não serve pra nada! Você não serve pra nada, hein!